Oi, gente, tudo bem? Ó, já tô entrando aí, ó. Ai, meu Deus! Pô, aqui. Pronto, galera. Olha o barulho do helicóptero. Pronto, 3, 2, 1. Não, rapaz. Você tem que voar. Bota. Gente, eu tô aqui no voo, viu? Vamos. Tchau. Gente, cada vez eu tô mais alto. Ai, meu Deus. Uai. Pronto, gente. Já acabei e amanhã tem mais. Não! Gente, só essa é a última vez. Depois eu vou desligar a gravação, né? Eu acho que minha irmã vai tá barrendo a casa e eu posso gravar aqui, né? Michel! Só a última vez, depois eu desligo a gravação, aí pronto, né? Gente, minha irmã deixou. Vamos lá. A última. Nossa, nem tô conhecendo, que é isso? Onde que tá o negocinho azul? Ah, tá ali.